recheio de brigadeiro e uma panela grossa, de fundo grosso. Vou colocar 4 latas de leite condensado, 2 latas de creme de leite, 1 colher de sopa de margarina e 2 colheres de sopa de chocolate em pó. Estou usando 50% cacau. Creme de leite com soro. Margarina. Chocolate em pó. Misturar bem. Leve ao fogo, misturando sempre até engrossar. Ponto de brigadeiro cremoso. Já começou a ferver. Tem que tomar cuidado para não se queimar, porque ele espirra para cima. O brigadeiro começou a reduzir. Eu não vou deixar num ponto muito duro, porque eu vou colocar chocolate. Vou misturar um chocolate aqui. E a tendência do chocolate é engrossar o brigadeiro. Já tá dando pra ver a lateral da panela. Eu vou desligar aqui porque eu vou acrescentar um chocolate. Chocolate nobre não fracionado. Porque o chocolate vai dar uma encorpada no brigadeiro. Vou acrescentar 1/2 xícara de chocolate em gotas, chocolate nobre não fracionado, misturar bem até derreter todo o chocolate. Se você não quiser usar em gotas, use raspa de chocolate, chocolate nobre não fracionado. Misturar bem até derreter todo o chocolate. Deixar esfriar para rechear o bolo. Recheio de brigadeiro. Já esfriou um pouquinho. Recheio de brigadeiro cremoso. Já esfriou. Na geladeira, ele vai engrossar mais ainda.